Como é defender uma equipe que você foi adversário durante boa parte da sua vida nos tempos de Fluminense? E como vai ser esse reencontro? Pode repetir a pergunta, por favor? Como é que vai ser o reencontro com o Fluminense, seu adversário de bastante tempo, quando você vestiu a camisa do Fluminense?